transmitindo para mais de 30 milhões de torcedores em Goiás, Tocantins, Distrito Federal, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Triângulo Mineiro, Sul do Maranhão, Norte, Nordeste, para um Brasil gigante. Fique ligado, Rádio Brasil Central de Goiânia, o mais famoso microfone esportivo do Centro-Oeste brasileiro, a caminho da Copa do Mundo na Itália. Eu tenho certeza absoluta que vai ser isso aí. Eu vou estar na Itália em 90, narrando a final da Copa ao lado da nossa seleção, porque ninguém segura o nosso timaço.